quero te adorar com perfeição. Quando eu te louvo, quero dar o meu melhor, minha adoração a ti. Glórias ao nome santo de Jesus Cristo. Aí o Alisson Miranda cantando Perfeição. É o hino de própria autoria dele, né? E hoje nós vamos falar sobre isso, buscar a perfeição nessa série de mensagens sobre frutos do Espírito. Hoje é o nono fruto, né? São nono frutos e nove dons. Agora existe também aqueles que são incorporados a esses frutos como outras qualidades, não é verdade? Pastora Jossanete, a paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor Jesus. Bota o microfone pertinho de você, amor. Bota aí pertinho. Eu vou estar perto. Não, está pertinho? Peraí. Vá, fala aí. A paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor Jesus, meu pastor. A paz do Senhor, povo lindo de Jesus. Cada ovelhinho, olha aqui, ó, é a ovelhinha aqui representando vocês que eu ganhei. Essa aí é a filhinha que olha para o alto. É sim, o alvo é Jesus, né? O alto está lá. Olho para o alto, de onde virá o meu socorro. Amém. Bom dia, meu pastor. Pastor, me deixa falar. Bom dia, bom dia, bom dia. Paz do Senhor. Uhum. Que Deus abençoe grandemente a cada um, em nome de Jesus. Amém. Falar que a pastora ontem esteve reunida com as mulheres da sede, né, amor? Bênção, em nome de Jesus. Foi uma bênção. Mais de 50 mulheres estavam reunidas, traçando as novas metas de trabalho para Pão da Vida. Amados queridos, nós queremos pedir que você se inscreva aqui no canal, dê o seu like, o seu joinha e recomende esse canal a outras pessoas, compartilhando a mensagem, né? E nós já queremos aproveitar, antes de entrarmos na mensagem, convidar você para estar conosco em São Paulo, capital, dias 9 e 10 de abril. Dia 9 é um domingo, nós vamos nos reunir numa grande concentração de curas e milagres às 3 da tarde, com a permissão do Senhor Jesus Cristo, porque Ele é que tem que estar lá para operar os milagres, sim, né, amor? Verdade. Nós vamos estar juntos, amados, ali em São Paulo capital, junto com o pastor Henrique Jorge, com a pastora Aparecida, com os irmãos obreiros, com os irmãos que vêm de vários locais. Isso no domingo 9. Vamos instalar 3 da tarde e no dia 10, na segunda-feira, às 19 horas, 2 cultos abençoados. Curas, milagres e maravilhas. Eu quero pedir a vocês que acompanhem a oração da manhã para orarem por este propósito, para Deus abençoar esses 2 cultos, porque a sua oração vai estar ajudando esta grande concentração de curas e milagres. Tá bom? Então não deixe de orar. Vamos falar sobre domínio próprio. É o nono fruto do Espírito Santo e a palavra vem nos falar sobre o que é domínio próprio. Domínio próprio significa autocontrole, domínio dos próprios desejos, dos próprios apetites. É o senhorio, por exemplo, sobre a língua. Quando eu quero falar alguma coisa e eu... Não vou dizer. Pronto, isso é domínio próprio. Você já fez isso? Já? Já, porque eu já, pastora, já. Aquela hora em que você quer falar, mas não fala. Domínio dos pensamentos, quando você começa a pensar coisa ruim, né? Quem foi que nunca pensou em retribuir o mal que recebeu? Isso é domínio próprio. Não, não vou fazer isso não, Deus tira isso da minha cabeça. Domínio sobre os apetites. E quando eu digo apetites, é apetites para várias coisas, né? Para comer, não é verdade? É, apetites das paixões sexuais. Tudo isso, quando você se controla, é uma vitória que você conquista sobre você mesmo. E isso é exercido sobre a sua vida como sendo um fruto do Espírito Santo, chamado domínio próprio, o nono fruto do Espírito Santo. Na verdade, meus amados, a vitória mais difícil é a vitória sobre o seu próprio eu,
sobre as nossas próprias paixões. E somente com o poder do Espírito Santo é possível. Deixa eu desligar o ar, mãe, porque está muito gelado aqui. Deixa eu desligar. Aí você está tossindo por causa do ar-condicionado. Está de frente para o ar, está muito gelado. Então isso é domínio próprio, irmãos. Quando olhamos para o fruto do Espírito Santo, vemos um retrato de Jesus Cristo. Todas as 9 virtudes, e nós falamos sobre elas, estão presentes no caráter de Cristo. Elas só podem ser implantadas em nosso caráter por intermédio do Espírito Santo. É o Espírito Santo quem opera essa transformação moral na vida do crente. É o Espírito Santo que, quando nós permitimos Ele trabalhar, Ele vem, entra em nossas vidas e faz coisas maravilhosas em nosso viver. Vamos ver aqui 2 Coríntios 3,18, o que é que diz a Santa Palavra de Deus. Deixa eu abrir a Bíblia aqui no computador, que é mais prático, mais rápido, né? 2 Coríntios 3,18, olha o que diz a Palavra de Deus. 3,18. Mas todos nós, com o rosto descobertos, refletimos como em espelho a glória do Senhor, e somos transformados de glória em glória na mesma imagem, como pelo Espírito Santo. A imagem de Jesus Cristo, ela é resplandecida em nós pelo Espírito Santo quando nós nos permitimos, né? Não, Jesus, pode trabalhar na minha vida. Quando eu digo para Deus, você diz: Deus, pode tirar da minha vida aquilo que não agrada ao teu coração. Nós estamos dando nesse momento legalidade a Deus para Ele entrar na nossa vida e fazer as mudanças, as transformações que são necessárias. Veja o que está escrito em Provérbios 16,32. Melhor... Deixa eu abrir seu microfone, amor. Pronto. Pronto. Melhor é o homem paciente do que o guerreiro. Mais vale controlar o seu espírito do que conquistar uma cidade. Veja o que Provérbios está dizendo. É mais importante você controlar você mesmo do que você conquistar uma cidade. Quer dizer que quando eu conquisto um espaço dentro de mim para repreender os meus impulsos, para dizer que não vou fazer por amor a Cristo, eu estou naquele momento sendo usado pelo Espírito Santo para fazer aquilo. Olha aqui Provérbios 25,28. Como a cidade com os seus muros derrubados, assim é quem não sabe dominar-se. Está vendo? Está dizendo que como a cidade com os muros derrubados, porque antigamente todas as cidades eram rodeadas de muralhas. Então ele está dizendo, uma cidade sem muralhas, né, é semelhante a um homem que não sabe dominar-se. Por quê? Porque você sabe que quando a pessoa abre a boca para dizer o que não deve, falar o que não deve, ela acaba trazendo para si consequências terríveis, não é verdade? Porque o poder devastador da língua pode trazer sérios problemas pelo resto da vida. 1 Coríntios capítulo 10, versículo 13. Não sobreveio a vocês tentação que não fosse comum aos homens. E Deus é fiel, Ele não permitirá que vocês sejam tentados além do que podem suportar. Mas quando forem tentados, Ele mesmo providenciará um escape para que eu possam suportar. Que palavra maravilhosa. Verdade. Deus dizendo, olha, quando vocês forem tentados, vocês vão ter o escape de Deus. Porque Deus não vai permitir que você transporte um fardo pesado, uma situação difícil, em que você não suportaria. Por quê? Porque Deus sabe a capacidade de cada um de nós. Então, quando a situação se avoluma nos seus problemas, se torna um fardo pesado, Ele mesmo vem e tira. Ele não diz, vinde a mim, vós que estáis cansados, sobrecarregados, eu vos aliviarei. Olha a segunda carta de Pedro, no seu capítulo 1, nos versículos 5, 6 e 7. Por isso mesmo, empenham-se para acrescentar a sua fé, a virtude, a virtude, o conhecimento ao conhecimento, o domínio próprio ao domínio próprio, a perseverança à perseverança, a piedade à piedade, a fraternidade e à fraternidade, o amor. Está mandando juntar essas qualidades para nos completar. Como é que você pode dizer que alguém é bom se ele tem um coração mau? Ah, fulano é uma pessoa boa. Mas se essa pessoa é boa, mas não tem frutos, ela é boa, mas
A demonstração dela é de que não tem amor, é de que não tem misericórdia das pessoas, né? 1 Pedro 4,7. O fim de todas as coisas está próximo, portanto sejam criteriosos e estejam alertas, dedique-se à oração. Esse versículo é muito apropriado para os dias de hoje, né? Realmente nós estamos precisando de muita oração para poder conter. E aí uma das qualidades do domínio próprio é que você tem coragem de agir quando é necessário. Aleluia. Com amor e com sabedoria. Olha Paulo escrevendo a Timóteo, em 2 Timóteo 1,7. Pois Deus não deu espírito de covardia, mas de poder, de amor e de equilíbrio. Deus não nos fez covardes, Ele nos fez corajosos. Nos deu equilíbrio, nos deu sabedoria. E nós temos que ter cuidado, sabe por quê? Porque a nossa sabedoria, ela de nada vai ter valor se a nossa sabedoria não for uma sabedoria que vem do Espírito Santo. E a sabedoria do Espírito Santo é, em primeiro lugar, nos prevenir para sabermos nos resguardar contra aquilo que pode nos levar a fazer o que desagrada a Deus. E a palavra de Deus nos chama a atenção para sermos vigilantes. O que é vigilante? Olho aberto, fique ligado. Ligado nas tentações, ligado nas pequenas coisas, porque um pequeno furo leva um grande navio a pique. 1 Pedro 5,8 e 9. Estejam alertas e vigiem. O diabo, o inimigo de vocês, anda ao redor como leão, rugindo e procurando a quem possa devorar. Resistam-lhe, permanecendo firme na fé, sabendo que os irmãos que vocês têm em todo o mundo estão passando pelos mesmos sofrimentos. Isso aqui a palavra está dizendo para a gente vigiar, porque o inimigo está procurando uma brecha para poder entrar. Isso. Para poder nos tirar da presença de Deus. E está dizendo, vocês têm que saber que não é só você que é tentado, não. Porque é muito comum a gente, quando passar por certas tentações, achar que é só nós que sofremos isso. Você certamente já ouviu alguém dizer, e talvez você mesmo já tenha dito, mas só acontece comigo. Só eu que passo por isso, por quê? Mas eu sou mole, viu? Tinha que ser logo comigo, não é verdade? E não é só com você. Olha aqui, 1 Tessalonicenses capítulo 4, versículos 4 e 5. Cada um saiba controlar o seu próprio corpo de maneira santa e honrosa, não dominado pela paixão de desejos desenfreados, como os pagãos que desconhecem a Deus. Como as pessoas que não conhecem a Deus e cedem às tentações. Então esteja vigilante para quando aquela situação surgir, né? Essa semana no culto do lar, o irmão fez uma pergunta. Quem me acompanha, quem acompanha a programação da Rádio TV Pão da Vida, viu que o irmão fez uma pergunta. Pastor, a gente olhar para uma mulher na rua que está com a roupa colada no corpo é pecado? Eu disse, você simplesmente olhar não é pecado. Mas se você olhar e desejar no seu coração, aquela mulher pecou. Então, já que você pode olhar e se fixar os olhos, vir a desejar, então você olha, desvia seu olhar para outro canto. Acabou, não tem problema nenhum, né? Como é que você vai andar na rua com tantas pessoas andando dessa maneira e você, só se você for cego, você vai ver, mas quando vê, desvia o olhar, né? Por exemplo, por que é que o crente não bebe? Porque ele sabe que Deus diz, não vos embriagueis, né? Por que que Deus não concorda com a bebida, não concorda com as drogas? Porque viola o corpo. E o nosso corpo, ele é templo e morada do Espírito Santo. E tem mais um detalhe que eu quero falar, que é sobre isso aqui, ó. A língua. Olha aqui Provérbios 10, 19, o que é que essa palavra diz para nós? Quando são muitas as palavras, o pecado está presente. Mas quem controla a língua é sensato. Aleluia. Você sabe que às vezes o falar demais, né? Às vezes as pessoas praticam certas coisas e acabam dizendo, oh meu Deus, essa minha boca grande, para que que eu fui falar isso? Por que que eu não fiquei calado? Por que por isso, aquilo, outro? É assim ou não é? Nós costumamos falar isso. Para que que eu fui falar isso? Eu não era para ter falado isso. E aí Jesus Cristo diz que nós temos que ter bom ânimo, porque ele venceu o mundo e nós também venceremos. Mas como nós vamos vencer o mundo? Fazendo o que ele fazia, reverenciando o Pai e orando como vamos orar agora. Vamos orar e pedir a Deus
domínio próprio, o nono fruto do Espírito Santo. E a nossa oração vai ser: Pai Santo, sim, meu Deus. Deus amado, Deus querido, Deus maravilhoso, o nosso pedido nesta oração, nesta manhã, Deus, é para que o Senhor nos ensine a dominar, sim, meu Deus, os nossos impulsos, os nossos desejos, dominar a nossa carnalidade, tirar de nós, Deus, tudo aquilo que não agrada ao teu coração. Paizinho, eu quero te pedir em nome de Jesus Cristo, que o Senhor possa, Deus, com teu Santo Espírito, trazer para nós, Deus, a direção para nossas vidas. Nos ensina a controlar nossa língua, a conter nossas palavras. Nos ensina, Deus, a abrir a nossa boca somente para abençoar e nunca para amaldiçoar. Senhor, que a nossa boca seja, Deus, a Tua boca. Que a gente possa falar, Pai querido, Deus amado, aquilo que edifica vidas. Nos ensina, Senhor, a sermos pacificadores. Porque a Tua palavra diz que bem-aventurados são os pacificadores, porque serão chamados filhos de Deus. Nós somos Teus filhos, Deus. Nós amamos ser Teus filhos. Então nos abençoa, nos ensinando a prosseguir as nossas vidas, fazendo, meu Pai querido, Deus amado, aquilo que agrada ao Teu coração. Nos ensina a viver na Tua presença, cheio da Tua graça, da Tua bondade, da Tua misericórdia. É isso, Paizinho querido, Deus amado, que nós pedimos e agradecemos, Pai, no santo e poderoso nome do Senhor Jesus Cristo. Sim, e que tudo seja, Deus, para a honra e para a glória do Teu nome. Nos faz portadores da Tua palavra, sim, mensageiros da salvação. Sim, Senhor. Transforma cada um de nós, entre nossos corações e faz, Deus, a transformação que nós precisamos passar por ela. Abençoa as famílias que nos acompanham. Sim, abençoa, Senhor, os irmãos e irmãs que são pão da vida à distância. Abençoa nossos dizimistas, nossos ofertantes, que com amor no coração sustenta a Tua obra, avançando, crescendo, sim, Senhor, sim, ganhando almas para o Teu reino. Abençoa, meu Paizinho, a todos. Em nome de Jesus Cristo, sim, Pai, é o que nós pedimos, Pai. Porque nós sabemos que somente o Senhor tem o poder de transformar as nossas vidas. Amém. Amém. Amém, Paizinho querido, Deus amado. Daqui a pouco nos encontramos no Culto do Lar. Deus Amém. Abençoe, viu? Inscreva-se aqui no canal, não deixe de se inscrever, não. Inscreva-se, dê o like. Suas redes sociais. E compartilhe com todos. De Jesus. Domingo agora, culto de Santa Ceia. Você vai cear na sua casa se você está à distância. E se você está perto, venha para uma das igrejas Pão da Vida. Beijo no coração. Ah, nosso coraçãozinho. Nosso coraçãozinho cheio de amor. Nosso coraçãozinho cheio de amor por você. Em nome de Jesus, nós amamos vocês. Fiquem na paz. Espírito Santo.